você. Um programa destinado a quem precisa de orientação e apoio espiritual. Ligue e participe se você precisa de uma palavra de esclarecimento espiritual. Apresentação, Valdemir Cruz. Bem, queridos amigos, queridos ouvintes e seguidores das nossas redes sociais, estamos mais uma vez entrando no ar com o nosso programa Ouvindo Você. Lembramos que o programa é ao vivo, entramos no ar ao 12:30, das sextas-feiras até a 1:55, contando com a sua participação naturalmente. E hoje tivemos um problema técnico na nossa mesa principal aqui, não vamos poder transmitir o programa pelas redes sociais. Então, hoje vamos ficar no AM e vamos ficar no WhatsApp. Portanto, contamos com a sua participação hoje, mais do que nunca pelo WhatsApp, porque é o nosso único meio hoje. WhatsApp e o telefone fixo. Então, nós temos 3386-1400, que é o nosso telefone fixo, e 98486-7633, o nosso aplicativo do WhatsApp. Mais uma vez pedimos, você que usa o WhatsApp, que mande mensagem de texto, já que não temos como abrir mensagem de áudio aqui. E hoje vocês não vão nos ver, vocês podem até nos ouvir pelo site, radioriodejaneiro.digital, mas não temos hoje, estamos num estúdio improvisado, não temos câmeras aqui de transmissão para as nossas redes sociais. Por isso, você nem sabe que é o nosso convidado se você não leu a minha rede social desde ontem que eu botei lá, né? Iríamos conversar hoje com a Sheila Leite, a nossa psicóloga junguiana, que vem aqui uma vez por mês, pelo menos, quando ela tem espaço na agenda, que a agenda dela é muito cheia, é muito ocupada, então é bastante difícil trazer a Sheila aqui. Mas quando ela vem, normalmente dá um ibope muito bom, dá uma audiência muito boa, os amigos gostam da fala da Sheila. E a junguiana está muito próxima do espiritismo, está muito próxima da doutrina espírita, e aí acaba a gente tendo uma conexão mais intensa. Não que não tenha com as outras, mas essa está mais próxima da doutrina espírita. Então a Sheila vai conversar um pouco conosco sobre a necessidade do repouso, a necessidade do descanso. Tá? Como é que funciona isso? Eu preciso mesmo de repouso? Eu preciso de descanso? Eu preciso de férias? Como é que a gente faz isso no meio de toda essa confusão que a gente está vivendo? Como se procede isso, Sheila? Seja bem-vinda ao nosso programa mais uma vez. É verdade. Boa tarde a todos. Muito obrigada assim, pelo acolhimento de vocês, de você, Valdenir, principalmente. Eu sei que você vai acabar fazendo uma psicologia junguiana também. Fazer uma especialização junguiana. Gente, é muito bom estar aqui, né, novamente. A gente está aqui falando sobre, hoje, vamos falar um pouquinho sobre o repouso, né? A necessidade do repouso. E eu sempre pego, assim, como base qualquer assunto que eu venha trazer aqui, principalmente Joana, né? Que a Joana está muito na nossa atualidade, Joana está sempre nos chamando a atenção, de vez em quando um puxão de orelha aqui, outro ali, para a gente voltar, né, para essa realidade. E ela vai nos ensinando. Então, hoje, eu peguei sobre Jesus e Atualidade, que é um livro dela, da série psicológica, é um primeiro livro, e lá ela tem um item que fala sobre Jesus e o repouso. Então eu achei muito interessante, porque no momento em que a gente está passando, nesse momento de tantas tribulações, né, de tantas coisas, depois da gente vir de uma pandemia, que de um isolamento, que a gente pode pensar assim, poxa, mas, né, viemos de um repouso. Então a gente vai ver na realidade o que é o repouso, né? Que nós viemos de um isolamento, ficamos um tempo todo com a nossa liberdade cerceada, né, do aqui fora, vivendo lá para o nosso interior, no interior da nossa casa, o interior de nós mesmos, e dá a impressão que a gente já estava em repouso e muita gente está querendo agito, né? Está querendo agitar,
já está nas festinhas, já estamos no churrasco, nos encontros. Ah, estou cansada dessa paralisação. Então, a gente vai ver que o repouso, na realidade, não é uma paralisação. Ele não é uma ociosidade, né? Ele é um descanso necessário, tanto para o corpo quanto para a mente. Eu trago aqui, lá, logo de início, que é a fala de Jesus, que está em Mateus, no capítulo 11, versículo 28, que ele fala: venham a mim todos os que estão cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Então, essa fala tem muito a ver com tudo que está acontecendo conosco hoje, né? Nós estamos mostrando um comportamento assim bem cansado mesmo de tudo que está acontecendo, muitas vezes até sobrecarregados, porque nós fomos potencializados com tudo aquilo que nós já víamos trazendo, né? Já vínhamos trazendo muitas coisas e isso acabou sendo potencializado. Então, a gente lembra que Jesus nos convida ao descanso, a uma paz, né? A um aconchego até junto a Ele. Então, esse repouso que a gente vai falar aqui hoje é uma regeneração, é um descanso para a gente regenerar as nossas forças, né? Forças físicas e forças mentais também, né? Porque o repouso é do corpo e o repouso é da mente também. O corpo físico, quando ele vai repousar, quando a gente pensa assim, ah, eu vou deitar e vou dar uma relaxada. Muitas vezes a gente consegue fazer isso, mas muitas vezes a gente não consegue ter esse descanso em função da nossa própria mente, dos nossos pensamentos, de tudo aquilo que vem nos ocasionando aflições, problemas, ansiedades. Muitas vezes a gente está com os pensamentos lá no futuro, gerando essa ansiedade, outras vezes lá no passado, com questões de culpa, questões de que eu poderia ter feito e não fiz, eu não devia ter feito e fiz. Então, isso tudo vem acelerando a nossa mente. E muitas vezes a gente não consegue nem descansar o corpo por causa da nossa mente, por causa de todas essas questões que vão se relacionando a tudo que a gente está vivendo, as questões, né, que normalmente esse momento atual já estão nos trazendo, quando que isso vai passar, nunca que vai passar, e nossos planos que foram adiados, muitos deles até nem deram para adiar e acabaram finalizando sem mesmo começar. Então, isso tudo começa a nos afligir, não é mesmo, Valdênia? Com toda certeza. Precisamos desse repouso. Jesus nos convida a isso, né? Uhum. Eles estavam tão agitados que não tinham nem tempo para comer. Né? E esse repouso aí, lembrando, né, quando Jesus nos recomenda, não é necessariamente o repouso do corpo, né? Que não é só do corpo, mas especialmente o repouso da alma, onde podemos entrar num estado de homeostase, num estado, sim, de equilíbrio, sim, onde podemos estar em contato mais próximo com Jesus, com os amigos espirituais, com os santos, com os irmãos católicos. E conosco mesmo, sim, também, conosco, né? Entrar em contato conosco. Com os anjos lá, dos amigos evangélicos, enfim. Uhum. Mas para nós, com os espíritos superiores, com Deus, com Jesus. E esse repouso é um aquietar-se, um aquietar da alma. Isso, né? É uma serenidade, isso, né? É a leveza, isso, que nós vamos ter que conseguir até para descansar o corpo de uma, uhum, maneira 100%, né? Uhum. Porque senão não vai. E quando nós reencarnamos, nós temos leis, né? Nós vivemos sob leis. E uma dessas leis, assim, que vem, que é uma lei da natureza, que nos traz como progresso também, é o trabalho, né? Sim, a lei do trabalho. Lá na terceira parte do Livro dos Espíritos. Terceira parte do Livro dos Espíritos. É o meu ex, o Valdenir. O ex espiritual, vamos lá. Não, mas é isso, sim. Então, a lei do trabalho, ela traz para a gente também o progresso.
e traz como efeito o repouso, que também é uma lei. Então, é um equilíbrio, é a busca de um equilíbrio através de um trabalho. E os Espíritos nos diz que trabalho é toda aquela ação útil, né? É toda ação no bem, né? Toda ação no bem, tudo aquilo que vai me trazer um rendimento em prol de mim e dos outros que estão ao meu redor, uhum. né? Então, a gente pode ver. Então, são todas essas ocupações que vão trazer, de alguma forma, utilidade. E ele também constitui uma necessidade. Por quê? Porque a gente vai passar por experiências, a gente vai levar as nossas experiências para aqueles que ainda não têm, né? No nosso trabalho, muitas vezes eu já passei, por exemplo, sou formada em engenharia, em psicologia, né? Aprendi a costurar, a cozinhar, isso aí eu vou passando através dos meus trabalhos, através da convivência com os outros, e os outros também vão aprendendo um pouquinho disso. Então é uma troca, né? Nessa vida há uma troca através do trabalho. Trocas de conhecimentos, trocas de mão de obra, trocas de comportamentos. E isso também vai servir para desenvolver a nossa inteligência. E cada vez mais a gente vai se desenvolvendo, porque cada vez mais a gente está querendo mais um pouquinho, né? É assim que a tecnologia também vai avançando e que a moral também vai avançando, não podemos esquecer da moral, né? E quando a gente pergunta qual é o limite do trabalho, os espíritos respondem para a gente que é o limite da nossa força. Então, existe um limite? Existe, mas eles também não taxam isso. Você só pode ir. Eles deixam a gente bem à vontade, né? Para isso, nós temos o livre-arbítrio. E muitas vezes a gente ultrapassa esses limites, né? Gerando um estresse muito grande para o nosso corpo, gerando um estresse para a nossa mente, causando transtornos. A gente vê por aí muitas pessoas viciadas em trabalho. Né, workaholic, né? Os workaholics também. E tem vários motivos por que essas pessoas se viciam, né? Uhum. A gente fala assim, mas por que uma pessoa é viciada no trabalho? Então a gente começa a pensar, tem aquelas pessoas que trabalham até como uma forma de fuga, né? Eu quero, não quero ficar em casa, ou não está bem para mim, eu quero fugir dessa realidade. Então acaba criando o trabalho como um vício. Né? Um vício para fugir dessa realidade. Outras até querem ganhar cada vez mais, né? Com essa ânsia de poder, de ter muita coisa. Às vezes já tenho o suficiente, mas eu quero cada vez mais trabalhar. E muitas vezes vem a desculpa, né? Não, isso aí vai ser para os meus filhos, né? Que não deixa de ser uma ânsia de poder, né? Com toda certeza. Então tem a questão do poder, tem a questão também da ansiedade, né? De querer estar tudo certinho, a questão do controle. Tem várias coisas, a pressão, às vezes, do chefe, né? Se afastar um pouquinho do microfone aí, que está dando... Eu? Isso. Ah, isso. Tá. Vamos trabalhar um pouquinho mais distante. A técnica do microfone aqui. É, senão daqui a pouco tem que gravar tudo novamente. Melhorou? Está melhor? Tá bom. Está melhor? É. Então é isso. Então alguns chegam até o limite do estresse, né? O estresse do corpo, o estresse da mente, gerando assim várias neuroses, né? Síndromes aí, a gente vai falar um pouquinho sobre a síndrome de Burnout. É, só para orientar aqui os nossos ouvintes, hoje só ouvintes, nós não estamos com as redes sociais, então nós estamos no YouTube, Facebook, a gente tivemos problema técnico, não estamos conseguindo, então, mas o que a Sheila está falando, está lá na questão 682 e seguintes do Livro dos Espíritos. Sim. Das leis morais. É a lei do trabalho, das leis morais, essa é a lei do trabalho. Uhum. E a 682, Kardec pergunta exatamente isso. Sendo o repouso uma necessidade após o trabalho, então isso é uma lei da natureza? E os Espíritos respondem que, sem dúvida, o repouso serve para reparar as forças do corpo. Uhum. É também necessário para deixar um pouco mais de liberdade à inteligência, que deve elevar-se acima da matéria. Então, esse repouso do que nós estamos falando aqui, quando Kardec está falando aqui, fala de repouso do corpo.
E nesse momento, como o espírito não repousa, o espírito não dorme, está sempre em atividade, quando nós falamos aquele repouso inicialmente que nós conversamos aqui, é um bem-estar, é uma calma, mas o espírito está ativo. E aqui, os espíritos respondem a Kardec que sim, que é uma lei da natureza. Nós precisamos repousar até para termos liberdade, como espírito, de deixar o nosso corpo e interagir com o plano espiritual. Bom ou mal, dependendo aí da nossa afinidade, né? É por sim. aí. É verdade, sim. É bem lembrado também que o nosso... O espírito também, quando a gente fala, a gente vai falar um pouquinho lá na frente, na hora do sono, né? Que a gente também... Ele precisa também... restabelecer, né, suas energias, restabelecer suas forças, e através até do sono, e muita gente às vezes nem dorme bem, né, a gente vai lembrar isso, essa necessidade também do sono, que é para ele se restabelecer. Então quando a gente fala em repouso, a gente está pegando o homem, né, como um ser total. A gente está vendo a mente, a gente está vendo o corpo, o ser holístico, né? A gente está vendo o corpo e a gente está vendo a parte espiritual, e isso vai trabalhando tudo, né? Porque quando a gente está bem, o próprio homem social, ele está bem, né? E ele acaba gerando, assim, muito mais prazer em estar com as pessoas e as pessoas em estar com ele também. Então, isso tudo não parece não, mas tem a ver com o repouso, tem a ver com esse descanso, né? E a gente vai falar um pouquinho da questão desse estresse que as pessoas vêm passando. Já era uma coisa muito, muito vista. Eu lembro que quando eu estava terminando a faculdade, a gente já tinha muitas questões sobre essa síndrome de Burnout, né? Principalmente, eu lembro que eu tinha um rapaz que estudava comigo, que ele era policial, e ele fez o TCC dele, foi até de acordo com isso, que ele falou que tinha muitos, mas muitos mesmo companheiros que estava passando por essa questão. E não é só nessa área, a gente vê essa síndrome por todas as profissões, né? Que é um esgotamento mesmo na área profissional. Muitas vezes por estresses assim que a gente vai levando até muito além do nosso limite, e aquilo acaba estourando, né? E chega um certo ponto em que você tem que dar uma parada. Então a síndrome, ela tem a ver com o nosso dia a dia, né? Com o ambiente do trabalho que a gente está passando e tal. E principalmente naqueles que envolvem muita responsabilidade e pressão. A gente sabe que isso acontece e muito. Por exemplo, hoje a gente pode lembrar dos médicos, dos enfermeiros, todas aquelas pessoas que estão à frente, né, da Covid-19, estão passando por esse estresse de forma geral, né? Com certeza, muitos estão se retirando até do trabalho por causa dessa síndrome de Burnout, por causa desse estresse muito grande. Né, Valdemir, a gente sabe, a gente conhece, né, pessoas que muitas vezes chegam no consultório. E uma coisa bem interessante, até mães, né? Descobrimos que as mães também estão tendo estressadas também, não, né? É? Com essas, principalmente aquelas crianças pequenas. É, porque é difícil, né? A gente tem que entender que a rotina delas, tá, das mães, sobrecarregou, né? Porque ela saía de manhã para trabalhar, as que saem trabalham fora, né? E voltava à noite, tudo numa boa. As crianças iam para a escola, né? Ela agora está em casa, com as crianças, trabalhando de casa, né? No computador, com as crianças, e gritando, e tendo que dar aula para as crianças, e tendo que arrumar casa, e tendo que cuidar. Ela tem muitas tarefas simultâneas, e isso com certeza facilita um esgotamento, facilita o estresse. Então, essa necessidade também dela repousar. Eu até me permito um exemplo, atendendo uma mãe nessa situação. Ela tem uma filha de 4 anos, e passou um tempão sem a creche. Então, ela está trabalhando em casa, com a filha de 4 anos, tendo que atender a filha, tendo que atender a casa, tendo que atender isso, atender... E ela vai se esgotando. E ontem, conversando com ela, ainda falou, você precisa tirar umas férias. Precisa dar uma parada e até... Não, setembro eu vou tirar férias. Ok, então, prepara a viagem, faz alguma coisa, sai, porque você vai
colapsar. Né? Já que a palavra na moda é colapsar, né? Então, colapsa mesmo. Vai colapsar. Porque colapsa mesmo. Colapsa o organismo mesmo. Não resiste. É porque é um esgotamento, né? A pessoa fica esgotada. Você vê aquele copo que não tem mais onde botar uma gota, já está transbordando mesmo. Então só falta virar, né? É. O colapso é isso. Exatamente. É esse copo que já está transbordando, virar. Então, você está falando na questão das férias também. Até as férias a gente tem que ter um cuidado, né, com essas férias, porque muitas vezes a gente acha que férias é uma maratona, né? É você pegar aqueles congestionamentos, chegar no lugar que tem que ir, você começar a beber, festa, vai para lá, vai para cá e acaba não repousando, não olhando para esse estresse, né? E acaba piorando tudo. Às vezes a gente tem que tirar férias das férias, né? Porque as férias muitas vezes não consegue relaxar também, porque as férias muitas vezes vêm trazer para a gente uma maratona até muito maior do que aquela que a gente está vivenciando, porque a gente não consegue se programar. Então, a questão é, vamos nos programar para ter umas férias relaxadas. Vamos ver qual é o lugar que eu estou indo, o que tem lá que pode me fornecer as coisas que vai me propiciar um repouso do corpo e um repouso da minha mente. Porque muitas vezes as férias podem ser tiradas até na própria casa. Se você simplesmente, né, deixa essa rotina do dia a dia de lado e vai fazer as coisas que lhe dá prazer, né, o teu lazer, vai viver, né, completamente livre dessas preocupações, livre dessas questões, questões de trabalho, questões de casa. Então, se você se dá a esse prazer, para você ter esse descanso, essas férias podem ser tiradas até em casa. Então, quando a gente fala em férias, a gente precisa também estar atenta do que é as férias para mim. Porque as férias, ela vem proporcionar exatamente o objetivo dela, né? É proporcionar esse repouso da mente e esse repouso do corpo para você ficar bem, ficar leve, ficar tranquilo. Então, porque todos nós precisamos do repouso. Todos nós precisamos de repousar a nossa mente, né? Então, lembrar que o repouso não é ociosidade, não é paralisação, que muitas vezes eu posso estar fazendo alguma coisa e repousando. Por exemplo, eu posso estar num esporte, né, praticando aquele esporte e repousando a minha mente. Repousando a mente. Né? Repondo as minhas energias. Essa pessoa que eu estou falando, ela gosta muito de fazer crochê. Então, para ela, a maneira dela repousar, dela relaxar, é fazer crochê. Sim. Que ela sai da sintonia, ela sai daquele mundo, né? A volta ali, ela dia a dia, mergulha, né, naqueles pontos ali, que eu não entendo nada daquilo, mas mergulha naquele negócio ali. No tecer. Pois é. E para ela ali, aquilo é o grande barato, é fazer o crochê. Sim. Ela está repousando, mas produzindo alguma coisa. Mas produzindo, Eu acho que nesse ponto, né, a arteterapia, ela vem trazer uma coisa muito boa para a gente, né? A arteterapia é você fazer arte sem aquele compromisso de ter uma estética, assim, uhum, né? Uhum. Da arte convencional. É você, por exemplo, pegar um papel, vocês podem pegar um papel, pegar um prato, fazer um círculo e ali criar uma mandala. Você pode criar uma mandala com cores, pega um lápis de cor e colore. Você pode pegar uns papéis coloridos, rasgar esses papéis em pedacinho e colar tudo ali dentro da mandala. Isso tudo vai proporcionar para a pessoa uma organização, uma questão de limite, vai dar uma relaxada e vai ser bom. Então, isso aí é mais uma coisa da arteterapia que eu estou propondo aí para vocês fazerem, para dar uma relaxada, porque relaxa mesmo, tá? Perfeito. Nós estamos fechando aqui já o primeiro bloco, já fechamos aqui, acaba rapidinho.
não deu nem tempo da Sheila falar metade do que ela propôs, não, se propôs ele falar. Mas no segundo bloco a gente dá mais um tempinho para ela falar aqui, antes de começarmos a conversar com os nossos amigos. Até porque, lembramos mais uma vez, não temos hoje as redes sociais. Então não temos como hoje conversar com os amigos do YouTube, do Facebook, como normalmente fazemos. Hoje estamos sem esse e-mail. Vamos ficar só no telefone fixo e no nosso WhatsApp, que é 984-86-7633. Voltaremos em alguns minutinhos. Pela Rádio Rio de Janeiro, programa Ouvindo Você. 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 Ouvindo Você. Um programa destinado a quem precisa de orientação e apoio espiritual. Ligue e participe se você precisa de uma palavra de esclarecimento espiritual. Apresentação, Valdemir Cruz. Bem, queridos amigos, queridos ouvintes, de volta com o nosso programa Ouvindo Você. E hoje, lamentamos muito, mas não estamos nas redes sociais. Então, infelizmente, tivemos um problema técnico aqui e não conseguimos solucionar, porque nós estamos trocando o pneu com o carro andando. Então, hoje não dá para... fica difícil trocar pneu com o carro andando. É o que a gente precisou fazer aqui agora. Então, estamos num estúdio improvisado para transmitir pelo AM o nosso programa Ouvindo Você. Lembrando sempre que o nosso programa se destina àquelas pessoas que têm algum tipo de dificuldade, tanto na área emocional quanto na área espiritual. E estamos aqui hoje para ouvir você pelo telefone 3386-1400 ou pelo aplicativo do WhatsApp 984-86-7633. E a nossa convidada, a Sheila Leite, a nossa psicóloga junguiana, Sheila Leite, que vem conversar um pouco conosco aqui sobre a necessidade de repouso ou sobre o estresse que nós estamos criando ou fomentando para nós mesmos em função da vida, de uma maneira geral, muito corrida. E, além disso, a pandemia, que agravou um pouco mais tudo isso. E a Sheila, inclusive, no primeiro bloco, falou aqui da síndrome de burnout. Lembrando que essa síndrome é uma síndrome de esgotamento total em função do trabalho fora de equilíbrio, fora de harmonia, do trabalhar demais, como ela lembrou aqui do workaholic. Você vai trabalhando e vai se esgotando. Ir além, então, né, do seu limite. Além do limite, exatamente, como diz lá o Livro dos Espíritos. E lá no Código Internacional de Doenças, o CID-10, é o capítulo 21, tá enquadrado lá a síndrome de burnout como uma dessas doenças do esgotamento total, esgotamento físico. Tá lá? O código é Z73, para quem quiser conferir depois lá no CID-10. Mas esse é um papo para Sheila. Então vamos lá, Sheila. Não, é isso mesmo. É uma síndrome, né, que às vezes as pessoas têm, né, o CID-10 ou são curiosas e querem saber. Como o Valdemir falou, está lá no capítulo 21. Nessa categoria lá dos problemas relacionados com a organização do modo de vida, né? Com o código Z73. E na versão 2010, tá bom? Então, quem quiser, é uma doença relacionada ao trabalho. E quem quiser dar uma olhada, só ir lá e ver, conferir. Né? E que a gente porque a gente está falando assim, muito numa linguagem muito mais acessível, né, às pessoas, para as pessoas também entenderem, né, melhor, porque se a gente for falar de uma parte assim, mais técnica, mas tem gente que, né, faz questão de ver essa parte técnica para ir lá e conferir. Então, a gente está falando, na realidade, nós terminamos falando do repouso, né? Que não é ociosidade, não é paralisação, é simplesmente silenciar a nossa mente para que nosso corpo também consiga descansar, consiga relaxar. Porque eu posso, a gente falou também que a gente pode fazer um relaxamento, né? Silenciar essa nossa mente também trabalhando. Um outro tipo de trabalho que possa trazer para a gente prazer, que possa trazer leveza,
né? Como o Valdenir falou, da cliente dela lá, que gosta de fazer um crochê, tem gente que gosta de fazer um tricô, tem gente que gosta de costurar, outros já preferem cozinhar. Uhum. Tem gente que o próprio lavar a louça já é um momento, né, de desestressar, de colocar a mente para... É, colocar muitas coisas assim desorganizadas e organizando ali no lavar a louça. É tipo uma meditação. Sim, é. Né? A gente vai ver que o lavar a louça muitas vezes se torna uma meditação. Né? Do atenção plena, não é? É você estar focado naqueles pontos em que você está fazendo. Está lavando louça? Sim. Então foca no lavar a louça, na temperatura da água, no cheiro do sabão, na densidade do sabão, da esponja, do peso do objeto que você estava lavando. Você foca naquilo ali e você desfoca de tudo que está lá fora. Sim. Isso também dá um descanso para a mente. Sim, e focar de uma maneira também prazerosa, né? Sim, não adianta sim, a gente chegar lá e lavar uma louça xingando, reclamando, claro, eu não gosto. É. Então é a gente trazer isso como uma forma de trabalho útil, como uma meditação, como um trabalho diferente. Eu não gostava muito de lavar louça. Hoje em dia eu acho que lavar louça é uma coisa que eu gosto bastante, justamente por causa disso. Eu comecei a focar no lavar a louça e ponto. E aquilo ali, para mim, é o trabalho do momento em que eu vou serenizar lá a minha mente, fazer minha organização. Perfeito. E como eu falei também para vocês da questão da arteterapia, que auxilia muito, né? Quem está com umas questões assim muito confusa, muito tumultuada, desorganizada, o fazer uma mandala também já ajuda bastante. Então foi uma dica também, né, que eu trouxe, que é você pegar uma folha de papel, um papel ofício, ou um papel qualquer, quem não tiver um papel ofício, traçar com um prato de comer redondo um círculo e ali começar a desenhar ou com lápis colorido, ou com lápis, ou pegar papel, cortar papel e fazer colar dentro dessa mandala, com grãos também, você pegando milho, arroz, feijão, você também pode criar uma mandala ali, e isso vai ajudar a pessoa a se organizar, né? A trabalhar os seus limites e ainda trabalha as suas emoções. Isso é uma dica assim, bem importante para quem quiser. E a gente está falando então que a gente tem que ter a mente sã para o nosso corpo estar sã. Né? Que é uma antiga fala de um filósofo romano, né? Juvenal. Isso. Juvenal. Que ele falava, foi o primeiro a ver essa relação da mente com mente o corpo. Mente sã, né? Corpo sã. Exatamente. E isso aí é bem legal, porque se a gente começar a trabalhar os nossos pensamentos, trabalhar os nossos comportamentos, a gente vai fortalecendo a nossa mente. E isso na hora do sono, gente, faz muita diferença. Porque o sono, como eu já falei lá na frente, ele é super importante para o nosso refazimento de energia, para o nosso fortalecimento do sistema imunológico. Porque se esse repouso durante o sono não for suficiente, essa energia do dia a dia que a gente gasta, ela vai ser retirada de alguma reserva que nós fizemos, né? Porque o corpo, ele faz reservas, reserva de energia, de vibração, de vitalidade. E muitas vezes a gente começa a usar muito essa reserva e a gente acaba ficando doente. Quando, na realidade, nós mesmos podemos ser responsáveis por nossa cura, trabalhando tudo isso em nós. E quando a gente dorme também, a gente já falou lá na frente, o Valdeni veio trazer, né, que a questão do repouso é bom para o corpo e para a alma e para o espírito. E nós, como espíritos, nós sabemos que durante o sono, esse espírito que nós somos vai pegar energias também num mundo superior, né? Perfeito. Com outros amigos Esperamos que esperemos que façamos isso, né? Ah, porque... o meu faz isso. Porque às vezes a gente sai daqui e vai fazer coisas impróprias, sim, né? Coisas que desgastam energia ao invés de nos ajudar com o acúmulo de energia. E mais uma vez, isso depende muito, né, dos nossos pensamentos. Do nosso pensamento, do nosso sentimento. Né? Então, dependendo até disso, a gente, quando dorme, a gente vai recarregar a nossa bateria ou descarregar mais um pouquinho, né? Muitas vezes a gente dorme, ai, acordei tão cansada, dá a impressão que eu nem dormi. Onde é que você foi, né? Exatamente.
Então, nem todas as vezes, né, que eu busco repouso, é o que a gente está falando, eu me sinto repousada. Então, eu preciso estar sempre preparando essa mente para esse refazimento. E Joana traz para a gente recursos, alguns, né, alguns recursos, algumas técnicas. A gente já falou aqui até de algumas coisas, né, para a gente deixar a nossa mente mais leve, mais saudável. São esses trabalhos, né, essas, buscar na gente as nossas qualidades, o que, que eu gosto de fazer, o que, que eu me sinto bem, como que eu vou ficar tranquila, serena, ouvindo uma música. Ela fala muito da questão do relaxamento, você fazer um relaxamento, você fazer uma leitura agradável. Muita gente gosta de ler. Uhum. Então, vamos procurar fazer uma leitura agradável, ver um filme também, né, agradável. Muitas vezes a gente quer estar com vontade de ver um filme, vai ver aqueles filmes pesados. A gente já está com as energias já lá embaixo, né? Ah, vou ver um filme de terror, vou ver um filme de zumbi. E isso aí vai descarregando um pouquinho mais. Então, até no que a gente vê, no que a gente escolhe, é importante, né? As viagens também, quando a gente escolher uma viagem para poder dar uma relaxada, escolher com calma. Olhar bem para onde a gente vai, o que, que a gente vai fazer, para poder realmente trazer essa calma, essa paz, né? Descarregar. Esse repouso. Né? Esse repouso. A meditação também. Sim. Muito bom. Orar também, eu coloquei até uma fala aqui, porque quando a gente fala em orar, fazer uma prece, muita gente fica em dúvida, né? Poxa, mas eu rezo, eu pego um terço, eu rezo o terço inteiro, eu rezo um Pai Nosso, mas será que você está ali, né, olhando para o seu interior, olhando para... Focado naquilo, né? Focado naquilo. Como né? Lavar a louça, que estava falando aqui, né? Como lavar a louça, né? Como ouvir uma música. A prece também é assim, eu preciso... entrar no meu quarto, né, quando Jesus fala para a gente, quando orar, né, basta entrar no quarto, fechar a porta e conversar com Deus. Uhum. Então, esse quarto, o que, que é esse quarto? É o nosso mundo interno, né? Eu preciso olhar para o meu mundo interno, mesmo porque a gente sabe que o Deus habita dentro de cada um. Perfeito. Então, quando eu quero conversar com Deus, eu preciso ver o Deus que está em mim. Uhum. Né? Conversar com esse Deus. E a porta, muitas vezes, é o acesso a esse exterior, né? Essa exteriorização. E nesse quarto silencioso, a gente vai e vai fazer essa conversa com Deus. Eu tenho uma... Só para lembrar aqui que eu tenho uma cliente também, que ela é muito, assim... Eu digo para ela que ela não precisa mais de amigos, o amigo dela é Deus. Então ela fala isso com tanto prazer, com tanto carinho. Então ela fala que tudo que ela vai fazer, ela conversa com ele e ela tem respostas. E ela vai com segurança para fazer as coisas. Então ela entra, e eu vejo ela entrando nesse quarto íntimo dela, né? E conversando. E conversando com esse seu interior. Então é isso que a gente tem que fazer o tempo todo, né? Procurar. Perfeito. Nossa mente serena. Perfeito. Vamos conversar aqui um pouco agora. Vamos. Com os nossos Falei amigos. Demais. Com os nossos amigos aqui do WhatsApp. Hoje, uhum, só do WhatsApp e do telefone fixo, que é 3386-1400. Um abraço aqui para a Jaqueline, aqui lá da Ilha do Governador, Luiz Fernando. Regina Marques, lá da Penha, sempre nos ouvindo, sempre participando conosco. Muito obrigado. A Michele Gonçalves também sempre participando conosco. Muito obrigado. Ivone Antunes, lá da Glória, participando. Obrigado, Ivone. E a Nira Andrade, lá do centro da cidade, diz aqui: o repouso é necessário só para o corpo, pois o nosso espírito não dorme. Isso é assim mesmo? É um fato? Ela pergunta. E aí você responde. Nira, como a gente estava dizendo, o repouso não é só a gente, né, ficar ocioso, a gente paralisar, não é só o corpo deitar. Mesmo para o corpo, né, ter esse repouso, esse descanso, ele precisa que a mente também esteja repousada. Repousada em que sentido? No sentido de se sentir leve, se sentir recarregada. Então, o nosso espírito realmente, quando a gente dorme, ele vai se recarregar, vai recarregar essas baterias. Uhum. Mas como que a gente está fazendo com ele, como que a gente está vivendo o nosso dia a dia para que ele, quando a gente
sossega o corpo, ele sabe exatamente onde tem que ir para recarregar essas energias. Porque muitas vezes nós já falamos aqui, né? Para que lugares você vai quando o teu corpo está repousando. Então a gente precisa também estar com essa mente leve, serena, para que ele também possa recarregar suas energias no plano espiritual. Porque o corpo recarrega, normalmente recarrega quando se dorme, mas o espírito pode estar em estado tão ruim que acaba não aproveitando esse momento de liberdade que ele tem para fazer coisas que o ajudam, que poderiam ajudar. E acabamos fazendo coisa errada. E a mente também, é o que eu falei, né? Se você deita na cama para repousar o corpo e sua mente está conturbada de aflições, de problemas, você não consegue. Não consegue descansar. Não consegue. Às vezes não consegue nem dormir. Sim. Um abraço lá para o Marcos Itararé. Aonde que é isso? Itararé? Marco Luciano, sim, de Bom Sucesso, Itararé, interior de São Paulo. Muito obrigado para o Marcos, está sempre também conosco aqui, o nosso cartão fidelidade. Abraço aqui também para nossa menina, Andréa Marques, carioca morando em Boituva, São Paulo. Ó, o pessoal está conseguindo ver pelo site, né? Rádio Rio de Janeiro, ponto AM, Rádio de Janeiro, ponto digital, né? Porque tem a nossa amiga aqui, a Andréa Marques, entrou a 12h35, né? Dizendo que está vendo lá de São Paulo, então está no site. Não sei, está direto no site. De qualquer maneira, também um abraço para a Rosimar, aqui de Anchieta, dando boa tarde para a gente. Obrigado, Rosimar. Marcelo Terra, lá do Andaraí, ligadinho. Sempre conosco aqui lá do Centro Espírita Ibirajara. Obrigado, Marcelo. Você é sempre conosco aqui. Baixa a sua ansiedade, Marcelo. Quanto menos ansiedade, melhor. Diminui, desacelera, relaxa. E aí você vai ter mais qualidade de vida. Relaxa aí que você vai viver melhor. Um abraço para você, Marcelo Terra, do Andaraí. O nosso amigo lá do Texas, Marcos Silva, mandou também um recado aqui pra gente, só que mandou em áudio. E aí, Marcos, eu não tenho como ouvir o áudio aqui no estúdio. Se você quer fazer uma pergunta, alguma colocação, se você puder mandar mensagem de texto, nós agradecemos aí a sua gentileza. Tá? Um abraço da Penha de Belfor Roxo, mais uma que está sempre conosco aqui, mais um cartão fidelidade. Felizmente nós temos aqui uma audiência fidelíssima, né? É umas pessoas que estão sempre conosco aqui. A Rádio Rio de Janeiro é meio que companheira, assim, 24 horas por dia. Ideal, né? É, ideal, porque elas ficam ali e a gente vê as mesmas pessoas participando conosco aqui em vários programas que a gente faz, que a gente participa. Tem sempre esses amigos participando com a gente. E a Penha lá de Belfor Roxo é uma delas. E quem mais? Meu nome é Cristiane Monteiro, aqui da Portuguesa. Hoje você está com a minha amiga Sheila, do Lar de José. Meu cansaço é mental. A pandemia me trouxe muitas preocupações sobre a nova doença, o desconhecido. Muitas pessoas tomando todo o cuidado possível e outras não. Não estão pensando no seu próximo. Se puderem, comentar isso. Comenta isso aí para Cristiane, sua amiga, lá da Portuguesa, que está muitas pessoas, algumas pessoas preocupadas, mas segundo ela, as pessoas não estão preocupadas em se preservar, em preservar o outro. Ela pede para se fazer algum comentário a respeito disso. Oi, Cris, um beijo para você. Sim, a gente está vendo isso e muito, né? Muitas pessoas negligenciando mesmo, né? Essa questão da saúde, essa questão do respeito, principalmente ao outro, né? E isso vai muito da compreensão, né? Da nossa consciência. O que a minha consciência está me falando? Então, tem muitas pessoas que ainda estão com a consciência assim, muito reduzida. Então, não consegue chegar a essa ampliação de compreensão que muitos têm. Porque mesmo eu não me cuidando, mesmo eu não estando preocupada com a minha saúde, eu preciso, no mínimo, ter o respeito com o outro que está do meu lado, né? Do outro que está seguindo junto comigo. Então, a gente... Nem todo mundo tem a mesma... mesmo pensamento. Nós somos espíritos totalmente em diferentes níveis de evolução. Então, é isso que traz essa
né, essa diferença, enquanto uns já têm uma compreensão, já têm uma consciência mais ampliada, outros ainda estão caminhando para lá, mas ainda estão trazendo, né, colocando pessoas em risco e não, e colocando-se também em risco, né, mas isso é questão mesmo de, eu acredito, de evolução. Né, de entendimento, porque quanto mais você amplia sua consciência, quanto mais conhecimento você tem, você vê que você deve respeito ao outro, sim, e a você mesmo e à sua saúde. É. A Patrícia Colodete, lá de Araruama, já começou ouvindo você? Nada no Facebook, nada no YouTube. É, infelizmente, deve ter muita gente, pai, eu estou respondendo ela aqui pelo WhatsApp. Infelizmente, deve ter muita gente nessa. Sim. Tem, né? Muita gente nessa sua situação, sim. Patrícia, que nós tivemos um problema técnico. Enquanto o Roberto Vitorino estava apresentando o programa Clube da Fraternidade, deu um problema técnico e interrompeu. Interromperam-se as nossas redes sociais. Então estamos só no WhatsApp e no AM para os nossos amigos do AM aqui perto do Rio de Janeiro. E é o telefone do WhatsApp que está aqui na minha mão, que normalmente fica com a Sheila, né? Então hoje eu estou jogando aqui em todas, inclusive atendendo o telefone aqui. Um abraço aqui para o Alexandre Ferreira também, Clube da Fraternidade, sugestão para a rádio. Obrigado, Alexandre, pelas suas sugestões, são sempre muito bem-vindas. Nós vamos passar aqui para os responsáveis aqui pelo programa e pelo Clube da Fraternidade. É sempre muito bom contar com a sugestão, com a preocupação de vocês. E lembrando, nós temos aqui algumas dificuldades, sim. Esse mês de julho, para nós, foi um mês muito ruim, muito atípico. A nossa restituição dos boletos não chegou a 30%, então é muito pouco, infelizmente. Nós precisamos contar com a ajuda dos nossos ouvintes, dos nossos amigos, seguidores das nossas redes sociais, hoje sem rede, mas normalmente nos seguindo. A gente agradece muito aí a preocupação, a participação de vocês. Quem não puder contribuir financeiramente, as suas preces, né, a sua, sim, vibração também nos ajuda muito, tá bom? A Márcia, lá de Olaria: não sei mais o que eu faço para melhorar a saúde mental da minha mãe. É tão ansiosa que teve um ataque histérico, dito pela médica. Tem Parkinson e ansiedade. Vocês acham que aos 80 anos tem jeito? Como mudar isso? Como é que a Márcia pode ajudar a mãe de 80 anos com Parkinson e extrema ansiedade? É, Márcia, sempre tem jeito, né? Enquanto nós estamos aqui reencarnados, a gente sempre vai ter algum jeitinho de dar para conseguir, né, trabalhar essas pessoas, principalmente nossos idosos, né? Eu tenho uma mãe também de 90 anos, que também está passando por questões, mas a gente procura auxílio, às vezes, quando precisa, através de um psiquiatra, né? Através de uma fala, até do nosso psicólogo, assim, às vezes nos dá umas orientações. Ou mesmo ela, eu acho que 80 anos ainda dá para ter um apoio, quer dizer, sempre dá, né? E 80 anos, eu acho que ainda pode ter uma ajuda profissional ali, um psicólogo para auxiliá-la. É, assim, ela tem Parkinson. Parkinson não tem problema. Tem Parkinson. Se fosse Alzheimer, fica meio complicado. Sim, fica meio complicado. Mas o Parkinson, sim. Sim, até com essa questão que eu estava falando da arteterapia, né? Da arte, tem muitas artes que é com o corpo, não precisa, às vezes, lidar, né, com as mãos, mas só trabalhar o corpo, trabalhar o relaxamento, a respiração. Então, tem muitos profissionais nessa área, né, Valdenir, que trabalham com o corpo, trabalha com a questão cognitiva também da pessoa, e eu acho que isso pode auxiliar. Eu acho que é uma questão mesmo de buscar auxílio para ela, para poder estar ali com a mãe, direcionando, e para a mãe também, ela pode buscar esse auxílio para dar um suporte, né, aí nesses 80 anos. Eu sempre falo, Márcia, que os cuidadores, não é só eu que falo, né? Todo precisam mundo diz, de cuidado. Os cuidadores precisam de cuidados. Eles precisam de ser cuidados. Ninguém aguenta só cuidar o tempo, sim, inteiro e não ser cuidado. Então, buscar uma ajuda para você nesse processo é importante. E buscando uma ajuda para você, junto com o seu terapeuta, vocês conseguem auxiliar a mãe.
alguma orientação para que a sua mãe, com os seus 80 anos, e 80 anos, Márcia, eu estou quase lá. Então, nessa, né? Também estou, né? É, todos nós estamos quase lá. Não, eu estou quase lá mesmo, estou muito próximo de chegar lá. E não é um impedimento, um impeditivo para fazermos terapia, para aprendermos, para mudarmos. Sim. Né? Eu tinha uma paciente, ela agora desencarnou de câncer, ela tinha 85 anos e ela vinha do Meier para a Ilha do Governador. Então ela pegava lá, no início ela pegava o ônibus, depois ela passou a pegar o Uber, né? Mas ela vinha toda semana para o consultório e fez um trabalho fantástico. Então, com 85. Sim. Por que não, né? A Jô de São Gonçalo pede aqui o contato da Sheila. Ô Jô, depois do programa, a Andressa ou a Márcia, quem tiver lá no telefone, passa para você. De qualquer maneira, você pode também ligar para 3386-1400 e pedir o contato da Sheila, que quem atendeu o telefone lá pode passar para você, tá bom? A gente não tem aqui de cabeça. Quem mais aqui tem algum livro da Joana? Assim, gostaria de saber se a bipolaridade tem que fazer internação. Uma pessoa muito ligada a mim internou seu padrasto por este estado emocional. Se puder orientar, eu agradeço. Por causa da pandemia, ninguém pode visitá-lo. Sei que não é esse tema, mas fiquei preocupado. Tem algum livro da Joana que fala sobre essa temática? Então vamos aqui por parte. Vamos por parte. A bipolaridade necessita de internação? Não. Necessariamente, não necessariamente. Não necessariamente, a não ser que tenha comorbidades, né, o Valdeni, a gente não sabe. Ou tem um sabe. Surto, né? O surto, mas para ficar assim internado, a gente teria que ter, né, todo um diagnóstico. Sim, também da pessoa para poder afirmar, assim, mas necessária, normalmente, não, né, tem todo um tratamento. Sim, né? Porque tem aquelas partes da depressão, das manias. Da mania, né? Mas isso tem. Já temos medicação, né? Tem um estabilizador de humor, né? Normalmente, que resolve. Que já controla isso, né? Que controla. Isso não tem cura, mas o tratamento, o acompanhamento psiquiátrico e terapêutico pode ajudar. E aí, quem é o nome da nossa amiga aqui, que ela não colocou o nome, é 9024. Deixa eu ver se botou o nome aqui, deixa eu voltar aqui. 9024. Não, não botou o nome. Então, buscar essa ajuda para você também é importante. Sim. E é difícil também, né? A gente dar assim uma palavra cuidando, sem ter exatamente. Todo esse, né? Essa. Como é que se diz? Esse diagnóstico, né? O que está acontecendo realmente, o que aconteceu, mas. Fica aí, normalmente não. E tá os bom? Livros da Joana, quase todos eles falam. Você trouxe um livro especial que você falou hoje. Qual o livro que você citou? Não, esse é Jesus e a Atualidade. Jesus e a Atualidade. Não, não. Não fala da bipolaridade especificamente. Não, eu não estou lembrando assim exatamente o livro, mas com certeza deve ter, tem. Joana fala. Tem também daquela Sueli Caldas Schubert, que ela está falando sobre os transtornos também, esqueci o nome. Transtornos mentais. Não é? Que, que tem até uma cadeira, da assim, na... Isso, é. Então, e os livros da Joana, a série psicológica da Joana... É muito extenso. Trata de, normalmente, não é um livro só, tem vários livros que ela aborda o assunto, como outros assuntos, aborda vários assuntos. Um abraço para Jô, lá de São Gonçalo, e para Maria Edith, lá da Taquara. Ajuda minha filha a cuidar da minha netinha. E quando tem alguma festinha de criança, que já estão fazendo no salão de festa, eu não gosto, mas não gosto de ir, mas prefiro ir. Não, eu prefiro ficar em casa. Não gosto mais ir. Prefiro ficar em casa. O que está acontecendo? Cansaço, depressão... Por favor, não gostaria de, uma palavra, desde já, obrigado. Para nossa amiga Maria Edith, que está cansada, deprimida, cuidando da filha, cuidando da neta, e ela quer uma palavra
de carinho, um colo. Ela quer um colo. Ai, sinta-se abraçada nesse momento, assim como todas essas pessoas que estão passando por isso, é o que a gente está falando exatamente aqui, né? A necessidade, às vezes, que a gente tem do repouso, né? De ter uma ocupação que seja suave, que traga serenidade, que seja alguma coisa que vai acalmar a nossa mente. Porque esse esgotamento de trabalho, e a gente sabe que a criança, né, ela exige muito da gente. São duas, né? São duas crianças. A filha e a neta. A filha e a neta. É, que não sei nem não qual deixa, é o procedimento, mas não deixa de, ser, não deixa de ser exigir, né? A gente, quando tem filhos, o filho é sempre uma criança. Então, eu acho que a gente tem que procurar fazer alguma coisa que te dê prazer, assim, fora desse ambiente do dia a dia, como a gente estava falando lá do início. Se você gosta de fazer um crochê, gosta de fazer um tricô, gosta de desenhar, gosta de cozinhar também. Às vezes a gente vai para a cozinha, né? Ainda mais quando tem um filho, um neto lá, fazer um bolo gostoso. Aí a gente... aquele bolinho de chuva, né? Com esse bolinho frio, de chuva. Então a gente vai. Agora, se você não gosta de cozinhar, vamos procurar o que você gosta de fazer. Até com essa netinha também, sim, né? Chamar ela para fazer junto, para tornar aqui uma coisa mais agradável, uma brincadeira, né? Deixar fluir a criança que existe dentro de você para encontrar essa criança aí que está aí. Isso, Edith. Tem uma criança dentro de você? Bota essa criança para brincar com a sua netinha também. Não é? Vamos brincar as duas criancinhas aí. E a Maria lá de Bangu, que bom que você voltou, Maria. Eu estava com saudade, você voltou agora. Que bom que você está aqui conosco de novo. Ela tem 85 anos. E ela disse, vou tentar fazer mandalas. Que bom, né? Ela diz, eu faço meias, sapatinhos, sapato, toucas de tricô, cartões de aniversário. Que bom, Maria, você ocupa o seu tempo com, né, com bastante coisa interessante. Verdade. Muito legal. Então, aproveita e agora mais uma atividade. E isso aí é só para você desestressar, essas mandalas é só para você desestressar, ver seu trabalho, pintar. Depois, se quiser jogar fora, joga fora. Pinta de novo. Ah, mas vai ficar tão bonita que você vai querer guardar, vai querer botar num quadro. Botar lá na parede lá. E fica bonito. As mandalas ficam bonito. Eu tenho uma amiga, que é a minha terapeuta também, né? Que adora mandala. Adora então, qualquer mandala. Coisa lá, né? É verdade. Ela adora mandala. É amiga também da Sheila. Adora fazer mandala ela. Então... E Maria, você pode aproveitar, já que você trabalha assim com linhas, faz sua mandala de linhas. Você faz lá o seu círculo, bota as linhas lá dentro, vai criando desenhos com as próprias linhas. E depois, se você quiser, pode pintar entre essas linhas. Vai ficar um trabalho muito bonito. Com certeza. Eu recebi uma de presente, tá lá no meu escritório, consultório, de uma cliente que me deu. Fez uma mandala de linhas. Com linhas, né? E ficou muito bonito. Fica. É só usar a cola e vai botando a linha. Você vai ver, vai ficar maravilhosa. A Cristina, lá de Nova Iguaçu. Programa, como sempre, muito bom e esclarecedor. Que Jesus abençoe por nos ajudar a compreender melhor a doutrina espírita. E assim irmos vencendo nossas inclinações más. Capítulo 17 do Evangelho, né, Cristina? Né? O verdadeiro espírita é aquele que se esforça por se transformar moralmente. É o que nós estamos fazendo aqui. Um esforço de gigante. Você nem imagina, né, Cristina? Mas a gente vai... fazendo, aos pouquinhos a gente vai fazendo. E quem mais aqui? O 6408 não deu. Ah, deu. Leila de Petrópolis, aqui embaixo. Esse programa vai estar no YouTube depois, gostaria de compartilhar. E só sei fazer quando está no YouTube. Programa maravilhoso. Obrigado, beijo. Ô, Leila, eu não tenho certeza. Tá, eu preciso ver também, porque eu também fui pego de surpresa aqui. Eu estava no estúdio lá para vir fazer o programa. Isso não pode ser mais. Caiu, tem que ir para um outro estúdio. Então eu saí e não conversei com o pessoal da rede social. Quando sair daqui, eu vou perguntar para ver se pode. E aí, se puder, eu creio que possa, sim. E eu vou conversar com o pessoal da rede social para ver se coloca lá para você compartilhar. Tá bom? Obrigado pela sua participação, Leila, lá de Petrópolis. Quem minha mais? Terra, minha terra natal. Ah, sim, sua terra, pois é. Deve estar um frio aí. Pois é. Aqui, quem está falando aqui, boa tarde, meus amigos, sou de Cabo Frio e estou conseguindo ouvir o programa através do aplicativo, pois não tenho rádio AM. Muito bom o programa, parabéns. Ah, sim, tem os aplicativos de internet, né? Então é isso mesmo. Quem entra no site também
pode escutar. A nossa amiga de Cabo Frio não colocou o nome. É, aqui é uma de Petrópolis, que é a terra da Sheila, outra de Cabo Frio, onde a Sheila mora. Então... Que é outra terra, que eu também de vez em quando estou pousando lá para fazer um repouso. Fazer um repouso. Obrigado aí a nossa amiga 1631, participando aqui conosco. E quem mais participando assim? É, ligadíssimo, Andréa Marques, morando em Boituva. Sim, estou ligada quase 24 horas por dia pela internet. Então ela está nos ouvindo de São Paulo, como eu falei, pela internet, pelos aplicativos aqui. 24 horas por dia de rádio Rio de Janeiro. É bastante rádio, né? Para nos ajudar mesmo a superar nossa dificuldade. Quem mais aqui? É a Roberta lá da Califórnia. Eu estou sempre na escuta, Valdemir. Sempre trabalhando e às vezes sem poder interagir. Mas sempre ligadinha. Beijo grande da Roberta lá da Califórnia. Obrigado, Roberta. É, eu sei que você está ligadinha. Tem a Isabel também aí da Califórnia, que está sempre ligadinha. Nem sempre podem falar. Às vezes estão trabalhando na hora. Mas a Califórnia tem algumas horas atrás, né? Para nós aqui é meio-dia, lá é 7 horas, se não me engano, 7 horas da manhã. Então, tem algumas horas atrás, fica mais fácil para eles. Obrigado, Roberta, pela sua ajuda. É, quem mais aqui? Marlene de Nilópolis, também nos agradecendo. O programa está ótimo. Obrigado, Marlene. Um beijo no seu coração. Quem mais aqui? É, oi, Sheila, Valdenir. Para fazer meditação, qual o tempo exato? 5 minutos? 10 minutos? Pode botar música de fundo para relaxar? É o Vladimir lá de Olaria que pergunta isso. Preciso mentalizar alguma coisa ou na hora a meditação só, ou fica só na respiração? Deixa eu te dar uma dica aqui. Eu, de início, eu posso até falar para você, eu não sei como é que é seu celular, tem um aplicativo muito bom para meditação, que é o Lojong. Lojong é um que tem um elefantinho rosa. E eu comecei a fazer a minha meditação utilizando esse aplicativo. Ele tem uma meditação que inicia com 3 minutos só de meditação. Então você faz durante um certo tempo 3 minutos, até para você ir pegando a prática. Mas se você não baixar, você pode você mesmo marcar aí no teu celular ou marcar no seu relógio os 3 minutos e você começa relaxando o corpo, né? E começa a focar na tua respiração. O foco sempre na respiração. Os pensamentos vão vir sim, mas vão vir e vão passar. Mas você mantendo esse foco na respiração, você respira lentamente, depois você faz uma respiração mais profunda, umas 3 vezes. Marca esses 3 minutinhos e você começa assim. E depois você vai embora. Tem muitas meditações guiadas, né, no YouTube, inclusive com o Divaldo, né, sim, Pereira. Então, a Yasmin Madeira também. Yasmin Madeira. Então isso aí, mas o importante é você começar. E eu acho que é bem legal a gente começar com essas meditações curtas, né? Curtas e guiadas, fica mais fácil. Eu, Vladimir, normalmente quando eu faço, nem sempre eu tenho tempo de fazer, né? Tão agitado que eu não tenho tempo. Mas quando eu faço, eu foco sempre na respiração. Sim. E foco na entrada das narinas. Sim. É ali que está meu ponto de olhar, né? Olhar com os olhos da mente. Olhar o ar entrando e saindo das narinas ali e sentindo quase que fisicamente a entrada e saída do ar. Isso facilita a gente focar ali e não em outros pontos. Uma microfonia aqui. Tem que ficar um pouco mais afastado aqui do microfone. O Pedro Luiz lá do Valqueire, né? Também sempre conosco aqui. Obrigado, Pedro Luiz. Um grande abraço para você. É, quem mais? O Marcelo Terra lá do Andaraí, já falamos dele. Marcelo Terra é um cartão fidelidade, ele está no WhatsApp, está na internet, ele está no telefone fixo, ele está sempre conosco aqui, obrigado. Danilo e Selma lá de Rocha Miranda, gostaria de dar parabéns para a Rádio Rio de Janeiro, que acompanho desde pequeno. Obrigado, Danilo. Nós estamos, esse ano, vamos completar 50 anos de existência da rádio. E estamos pedindo aos nossos ouvintes que possamos dar um presente para a Rádio Rio de Janeiro em outubro, que é o aniversário de 50 anos, que seria os 100 mil inscritos no YouTube. Então, nós já temos cerca de 26 mil. Se cada um de nós conseguir 3
nós conseguimos esses 100 mil de presente para a rádio. E aí, Danilo, vou te convidar, vou te convocar a fazer parte desse exército e divulgar nas suas redes sociais, convidando pessoas para se inscrever no YouTube da nossa emissora. Tá? Tanto vale para você, vale para todos os nossos amigos. Mas você falou aqui muito da rádio, que você ouve desde pequeno, né? E eu não ouço desde pequeno porque eu tenho quase, né? Eu tenho 30 anos de rádio, então, da rádio aqui, né? A rádio tem 50 e eu já cheguei aqui velho, então você vê o tempo que a gente passa aqui. Um abraço também para Antônio dos Santos, lá de Realengo. O repouso, quando o espírito está sereno, viaja sempre com infinito equilíbrio e sensibilidade dentro do nosso interior. A paz de espírito é importantíssimo. Um abraço a todos. Ele está fazendo um comentário aqui, né? Que é interessante, com toda certeza. Um abraço para o Pedro Luiz, para Nalda lá da Penha. Eu sinto muito medo, como de dentista, elevador e lugar deserto. Nunca fiz tratamento e tento enfrentar esse medo. Como se faz para superar medos sem fazer tratamento? Explica aí para Nalda. A gente tem que ter uma mente muito boa, né? A gente está falando em mente, em serenidade, em tranquilidade. Eu acho que se você tem isso em você, não é difícil, não. Porque tem muita gente que consegue superar os seus medos, né? Mas manter essa compreensão de que o medo, muitas vezes, ele é necessário, né, para o nosso... para nossa convivência, para nossa defesa, né? Para a gente se cuidar. Então, ele é necessário às vezes, mas o que atrapalha, Naldo, é o medo excessivo, né? Quando esse medo, ele ultrapassa os limites. Tudo para a gente tem limite. Tudo, quando a gente ultrapassa os limites, aí já acaba não sendo legal, não sendo uma coisa boa. Então, é você dosar bem esse medo, né? Quando esse medo vier, conversar com esse medo. Conversar mesmo. Eu estou falando conversar, mas é conversar. Conversar mesmo. Né? Eu sugeri essa minha paciente, que ela estava com muito medo de... Essa que tirou férias, que eu falei para tirar férias, para viajar. Ela estava com muito medo. Eu falei, bota o medo sentado numa cadeira ao teu lado. Isso aí. E conversa com esse medo. Conversa com ele. Pede a ele explicação, explica para ele por que, que você tem que sair, por que, que você precisa viajar, por que você precisa descansar, por que você não pode ficar trancado dentro de casa 24 horas por dia. Conversa com seu medo. E a gente está há algum tempo já trabalhando juntos, e ela tem feito isso. Sim, dá certo. E tem surtido dá efeito. Sim, porque é uma entidade, né? Uma outra é um medo. Uhum. Você pode também pegar um papel e colocar esse medo no papel e perguntar. Né? Fazer essa questão, ou você senta numa cadeira, ou você bota ele para fora, através de um desenho, através de uns rabiscos, e conversa com ele. Procura saber que medo é esse, né? O que você está querendo me falar, medo? Quer que eu vá para onde? Quer que eu faça o quê? A nossa amiga aqui do 0817 também disse que não está conseguindo. Já explicamos, né? Tivemos problemas técnicos, não estamos conseguindo transmitir pelas redes sociais, mas estamos pelo aplicativo, né? Pelos aplicativos aí de que se usa em rádio, pelo site e pelo AM, para quem está aqui na cidade do Rio de Janeiro, no Grande Rio, ou próximo daqui, estamos transmitindo também pelo AM. Boa tarde, gostaria de contribuir, qual o valor? Ah, sim, tem um nosso amigo aqui, meu nome é Adelmo. Adelmo, contribuir com o valor que você puder. A partir de R$20 para os boletos, e nós estabelecemos esses R$20 porque nós pagamos uma quantidade ao banco pelo boleto. E eu estava falando, esse mês nós tivemos 30% de retorno, 29% de retorno. Então nós pagamos 71% dos boletos, nós pagamos ao banco sem receber. Então isso é muito complicado, porque a gente tem uma despesa e não tem um retorno. Por isso nós estamos pedindo para quem puder fazer depósito, faça depósito. Programe, eu pelo menos faço isso. Eu programo para o ano inteiro. Então em janeiro, todo janeiro eu programo para 12 prestações. Então todo dia 5... o próprio banco transfere para uma das contas da rádio. No meu caso, eu tenho Itaú, então eu faço para o Itaú. Mas nós temos conta em todos os bancos. Banco do Brasil, Caixa Econômica, Itaú, Bradesco e Santander.
E nós temos o Pix, sim, pode ser o Pix. Se você entrar no site da rádio, radioriodejaneiro.digital/contribua, ou lá na aba contribua, você vai ter os Pix, os números de Pix, porque cada banco tem um Pix diferente. Eu não os tenho de cabeça aqui e hoje não estou com o computador aqui também na mão para poder abrir e ver. Estou num estúdio, como dissemos, um estúdio improvisado. De qualquer maneira, Delma, muito obrigado aí pela sua colaboração, pela sua participação, né? E mais uma vez, precisamos muito dessa ajuda de vocês. É importantíssimo que vocês estejam conosco, nos auxiliando nesse trabalho, que é um trabalho de divulgação da doutrina espírita. É um trabalho de divulgação do cristianismo. Então, é importante que vocês nos ajudem a divulgar a doutrina espírita, nos ajudem a divulgar o ensinamento cristão. Lembrando aqui a fala do Emmanuel, está lá no livro Estude e Viva. Estude e viva, e faça, né? Viver aqui no sentido de fazer, de vivenciar aquilo. E ele diz lá que a maior caridade que nós podemos fazer em relação à doutrina é a sua própria divulgação. E a Rádio Janeiro está fazendo isso. Vem fazendo isso há 50 anos. Mas não faremos sem vocês. Não temos condições. Nós somos voluntários aqui. Eu e a Sheila somos voluntários aqui. Mas o Viola, o Jefferson Viola, que está aqui na técnica, é funcionário. Nós temos funcionário. Deu pano na mesa. Está o Tiago lá da TI, da informática, tentando consertar lá. Então é um funcionário. Que nós temos responsabilidades sociais com todos esses funcionários. Por isso é importante a participação do Adelmo e de cada um de vocês que nos ajudam a manter a rádio no ar. Tá bom? Obrigado aí pela participação. Um abraço aqui também para o 4500. Ele mandou aqui um link que também não posso abrir aqui, amigo. Eu te agradeço, telefone 4500, mas aqui não dá para abrir agora. E principalmente hoje. Eu estou sem computador. Estou com o telefone celular aqui na mão tentando ver a chamada de vocês com o telefone. Opa, Andréia lá da Tijuca. Andréia Magalhães lá da Tijuca. Ela disse aqui: tenho dificuldade para dormir. Depois da minha oração, leio um livro espírita. E em seguida começo a ouvir a Rádio Rio de Janeiro. Os programas são tão bons que fico falando comigo mesma. Depois desse programa, vou dormir. Aí começa outro programa que gosto. E assim vão indo pela madrugada. E quando vejo, a hora, já são 4 horas da manhã. Aí eu falo: Jesus, preciso dormir. Preciso me desdobrar para continuar meu aprendizado espiritual. E acabo dormindo. Então, o programa é bom, né? Começa vendo um, ouvindo outro. Então, é importante, Andréia, que você durma sim. Né? Não pode ficar sem dormir, não. Os programas são bons, mas normalmente à noite são repetições. Programas que já passaram durante o dia. Então, se você não viu durante o dia, não ouviu, tudo bem. Mas se você viu, à noite tente dormir, porque você precisa repousar. E você, como espírito, precisa, como você disse aí, né, se encontrar com seus amigos espirituais, né, restabelecer suas energias espirituais ou perispirituais. Então é importante que você durma, que você tenha bons sonos a partir de hoje. Quem participa conosco aqui é Carlos, Keila e Carlos Portal. Estamos em Campos dos Goytacazes, bebendo na fonte a programação, especialmente esse ao vivo. Abraço, Keila e Carlos. Keila e Carlos de Campos, eu sou daí pertinho de vocês. Eu sou aí de Itaperuna. Então, de vez em quando, eu vou para aí para passar minhas férias aí, visitar minha mãe, que ainda está aí. Revitalizar. Tem familiares que moram em Campos também, minha irmã mora em Campos, sobrinhos. Tem muita gente em Campos. E obrigado aí pela sua audiência aí conosco. Quem mais participa conosco aqui é a Glória de Cordovil. Meus irmãos, companheiros diários, sou aposentada, sem compromisso de trabalho diário, mas estou me sentindo muito cansaço mental, muita impaciência. O que você pode falar aqui para a Glória? Mesmo sendo aposentada, não tendo um compromisso formal, ela está cansada, impaciente, esgotada. O que você pode falar para ela aqui? Primeiro... Para a Glória.
Primeiro, Glória, a gente tem que ver esse cansaço que você fala mental, como é que está essa mente, né? Se a mente está assim, sem parar, está muito agitada, então a gente precisa saber o que, que essa mente está trazendo, né? Primeiro, até para a gente ter uma posição do que eu vou fazer. Porque normalmente a gente procura um repouso para essa mente, buscando serenidade, buscando tranquilidade. E se isso às vezes fica difícil, se essa mente está muito confusa, muitas vezes a gente precisa de uma ajuda para auxiliar, desanuviar, vamos dizer assim, né? Esse cansaço que se a gente não consegue fazer sozinha. Que eu falei, muitas vezes a gente consegue perceber, compreender o que está se passando e ir atrás. Porque não é só, eu podia falar para você, ouvir uma música boa, vai fazer alguma coisa bem, mas a gente tem que saber primeiro o que está se passando ali nesse contexto para poder compreender se é exatamente isso que está faltando, né? A gente encontrar essa serenidade em algum outro tipo de trabalho que seja útil para a nossa mente, ou se realmente eu estou precisando de uma ajuda para desembaraçar um pouquinho, né, esses fios aí. É isso aí. Quem participa conosco aqui também, estamos escutando o nosso radinho de bateria, radinho de pilha. Tentei colocar no YouTube, mas não estou conectando. Selma e Danilo de Honório Gurgel. Selma, nós falamos aqui no início e temos repetido aqui hoje, vamos repetir algumas vezes, agora está acabando, não vai mais para repetir muito tempo, mas nós tivemos um problema na internet e com as nossas redes sociais e não estamos conseguindo transmitir pelas redes sociais. Estamos transmitindo pelos aplicativos, pelo site. Aplicativo do YouTube, vários aplicativos, do Rádios Net, tem vários voz, aplicativos, né? Cada um utiliza um. Nós estamos desenvolvendo o nosso. É bom até para lembrar o nosso amigo que está desenvolvendo o nosso aplicativo aqui da rádio, para ele dar uma acelerada lá, que a gente está precisando disso. Tem que mandar uma mensagem para ele hoje. Obrigado aí pela sua ajuda de vocês, Selma e Danilo. Um abraço para Isabel. Lá, é porque é Mirandela. Então é Isabela, né? Isabel Mirandela, lá de Jacarepaguá. Por isso que eu falei Isabela. Né? Beijo para a Ceíra. Hoje não é a Ceíra, Isabel. Hoje é a Sheila. Sim, da mesma. Sheila Leite. Ok. Um abraço para você. Obrigada. Marcelo, de novo, conosco aqui. Obrigado, Marcelo. Marcelo está sempre... Né? Não sou ansioso. Não sou só um pouquinho ansioso. Que eu brinquei com ele aqui da ansiedade. Eu disse, não sou ansioso. Não, sou só um pouquinho ansioso. Só um pouquinho, né, Marcelo? Dá para notar só um pouquinho o seu ansioso aí. Um grande abraço para você. Conversei com ela sobre a responsabilidade da família. Sim, a nossa amiga que falou, Marli, que falou da internada, que internou o padrasto, tá, pela bipolaridade, enfim. Conversei com ela sobre a responsabilidade da família, sobre a ótica espírita, dizendo que a família tem a sua cota de responsabilidade e que eles deveriam ajudá-lo e não ficar livre do problema internando-o. Marli Moreira, obrigado, Valdenir. É isso aí, Marli. Com certeza. Mas a gente faz a nossa parte. Sim. E a gente não vai responder pelo que o outro faz. Então, é importante que a gente tenha em mente, né, que nós estamos fazendo a nossa parte. Você alertou, orientou. A partir daí, já não é mais com você. Sim. Né? Aí é problema do... Do outro, né? Do outro. A Jéssica, lembrando aqui do programa do Movimento Espírita em Foco, daqui a pouquinho, a Rosa lá do Caxambi mandando um oi pra gente aqui, né? Tá, fazer o almoço e focar no programa da Rádio Rio de Janeiro. É um grande relaxamento, segundo ela aqui, né? Relaxa fazendo almoço e ouvindo isso. A rádio. Grande abraço para você, Rosa do Caxambi. Mas quem aqui? E a comida vai ficar toda energizada. Pois é, tem comida energizada. A Cristina lá de Nova Iguaçu também já participou conosco aqui, obrigado. A nossa amiga Colodete lá de Araruama, já falamos aqui, sem rede social, obrigado. José Murilo aqui também, de Nova Iguaçu, um senhor chamado Baduíra, desencarnou de tanto trabalhar. Então ele não obteve esse equilíbrio sendo espírita? Ô José, não dá para fazermos essa afirmativa. A gente tem que ter cuidado. Sim. Quem vê lá o livro Obreiros da Vida Eterna, tem um dos personagens que desencarna por esgotamento, de tanto trabalhar. Mas ele, segundo os mentores, ele se esgotou doando.
Uhum. É diferente de nos esgotarmos com outras maneiras. Quem está se doando a favor do outro, com toda certeza, tem o apoio, a ajuda necessária e não está no caso do falta do equilíbrio. Tá bom? Sim, o próprio Kardec, né? Próprio ele Kardec, se doou tanto que Gerson Simão Monteiro, foi aniversário dele ontem, né? O Geraldo de Aquino e tantos outros que desencarnaram aqui, trabalhando, 24 horas por dia praticamente, mas para deixar a Rádio Rio de Janeiro, para que a gente pudesse trabalhar aqui e divulgar a Doutrina Espírita. Já vem a musiquinha. Já tem uma musiquinha do Jefferson que acabou. E eu nem falei com todo mundo ainda. De qualquer maneira, muito obrigado ao Jefferson aqui na técnica, que nos ajudou aqui, mudando de estúdio para lá e para cá. Sheila também conosco aqui. Obrigado a vocês do outro lado. E vocês aí do mundo, fora pelos aplicativos, muito obrigado. Um grande abraço. Desculpe a nossa problemática, mas na semana que vem estaremos de volta aí, se Deus quiser, com tudo restabelecido. Boa tarde a todos, obrigada. A Rádio Rio de Janeiro apresentou programa Ouvindo Você.